es lo primero que recuerdas? Mi primer recuerdo es de unos meses antes de cumplir los 13 años. De todo lo anterior, no hay ni rastro. Ha desaparecido. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro, então queríamos um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Bom, resolvi trazer esse jogo, que esse jogo ele é a base feito de uma pintura. Então, eu achei essa pegada bem diferentaça, então resolvi trazer pra gente conhecer aí. Então, nós já estamos no jogo. Ele é um jogo de interação, né? Então, ele é um jogo meio que família, né? Na verdade. Então, ele é um jogo interativo, tá, galerinha? Então, ele vai ser focado na pinturas e na narrativa. Querida Mimi, esta carta te tomará por sorpresa. Hace 20 años, tu padre decidió cortar toda relación conmigo. Una decisión que comprendí, pero nunca acepté. Esta carta es un adiós. Cuando la leas, yo ya no estaré. En mi casa.
bolsa algo para ti. Una caja con recuerdos y una carta. Espero que aún te guste jugar y explorar tanto como la última vez que viniste a la Dordoña. Siempre contigo, Nora. Beleza, vamos. Acho o caminho para o jardim. Tá, o que nós temos ali? Nós temos o celular, temos a carta, né? Que a gente encontrou ali no carro. Esse aqui é outro, hein? Beleza, a gente por enquanto só anda, né? Ele tem essa pegada também de point and click, tá, galerinha? Então, da gente poder clicar e para poder interagir com as coisas. E é um jogo também que vai ter bastante textos, né? Ok, sacou da caixa de correio aí. Dá pra gente também mover, né? Será que dá pra tirar os parafusos? Eu tava me perguntando onde é que você tirou essa chave de fenda, mas deixa quieto. Bota. Beleza. Coletamos a chave. Ok. Thank you.
Pra quem não entendeu, galerinha, esse jogo, ele. O foco dele, a narrativa dele é basicamente o reencontro dela com os parentes dela, com a família dela. Assim, acredito eu que seja a gente descobrindo um pouco sobre o passado dela, né? E um pouco do presente também. Toque de fósforo. Tá, que mais que a gente faz aqui? Tá, remova a tampa. Sobre todo que se cepille los dientes, que siempre se intenta escaquear. Fabrice, sé muy bien cómo cuidar de niños. Me alegro de tenerla aquí conmigo. Seguro que lo pasaremos bien juntas. Eso fue antes de mudarnos a Estados Unidos, en 1982, creo. Nosotros nos vamos ya. ¿Mimi? ¡Mimi! ¿Sí? Ven a despedirte. Ok. É, realmente é isso, galerinha. A gente tá voltando no passado. Do passado dela, né? Novo adesivo. Então a versão que a gente estava ali de início era ela mais adulta, né? Ela com 13 anos. E ela aqui deve estar com o quê? Uns 8 anos, talvez? 10? Que mais dá para interagir aqui? Thank you.
Já vi que é uma criança aborrecente, hein? Tédio. Casa da vovó. Tá, então Duck Dodgers é uma cidadezinha, meio cidadezinha, né? Beleza. Achei na hora na cozinha. Tá, vou criar um papel para desenhar. Vamos lá. Vamos que vamos. Beleza, mais um adesivo. Mas dá pra fazer aqui. Então você deve ter mais de 7 anos. Pero, ¿qué has hecho? No, aquí no, no se dibuja. Parecía viejo y... Pues claro que es viejo. Ya lo tenía antes de que naciera tu padre. Es que... yo... Silêncio, vi. Ah, olha aí, a gente pode. Pode. Escolher o que a gente vai decidir. Vou ficar em silêncio.
Lembrando, galera, quem quiser ler os textos para o vídeo, tá? Muito bem, tá, então agora a gente vai ter o diário agora para a gente poder adicionar, né? O que mais dá para colocar aqui? Dá para mover? Não. Capítulo 2, o rio. Ok, consiga luz natural para casa. Realmente isso, então ela tá recordando o passado, né? Pois. Isso aqui dá pra pegar? Não? Queria pegar isso aqui, mas eu acho que não é agora. Interagir? Não. É, não agora. Tá, então ela tem uns mais de 20 anos, será?
Mais alguma coisa para interagir aqui? Se tem, tô meio boiando. Ah, tem sim. Parece para começar o dia. Tá interessante esse jogo. Interessante, bem interessante mesmo. Opa. Fita nova.
tá bom? Tô jogando é tudo no chão. Pronto, e aí? Solta. Não solta? Ah, já coloquei aí. Normalmente se habría enfadado o habría gritado, pero solo me dio una cosa. Notaba que se obligaba a ser amable. Ok, deixa eu escutar essa fita aqui. Bora? Toca a fita, mano. Nem interage. Ah, se você não quer interagir, deixa. Agora me acuerdo. Paseábamos hacia el río. Ella estaba callada, sumida en sus pensamientos. Mi padre no soportaba que hiciera eso. Y seguramente tampoco soportaba que su madre se pusiera así. El río, los guijarros, el agua tan fría, el Dordoña. ¡Yay! Tá, agora tá em primeira pessoa. Dá pra ver o redor? Dá pra ver o redor. Tira mais foto. Uau.
Eu vou ser gentil. Tá, a gente pode criar um poema aqui, né? Beleza. Tá, adesivo não tem, então... Só tem um adesivo. Beleza. Del pasado, poemas, fotos, postales. Tengo que encontrarlo. ¿Eh? ¿Qué es eso? Debe ser la gata de Nora. Parece que tiene hambre. ¿Qué ha sido ese ruido? Mejor lo compruebo. ¿Cómo te has...? Te ayudaré. Quédate quieta, pequeñaja. Hola, menina. Oh, no, no. No, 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 no. No he estado muy valiente. Debe tener hambre. Y necesito esa llave. Título 3. O mercado. Ainda bem. Onde que ela...
Tá, vou ter que ir lá na cozinha. Ok. Beleza, vou fazer. Será que agora dá para interagir? Beleza. Aqui não tá voltando. Quando tinha mais uma coisa aqui. Beleza. Vou voltar. Vou ver a ligação aqui. Será que eu jogar longe? Gato que eu não gosto de sardinha, tá certo. Bora, vambora. Dá pra interagir mais com ela? Não.
pega. Estás levantada. Iba a hacer algo de jardinería. ¿Me ayudas? Claro. ¿Qué hay en esa habitación? Nada que te interese. Vístete y te veo fuera. Y cepíllate los dientes. Oh. Empolgação. Tinha roupa aqui, não tinha? Se empezaron a distanciar. En ese momento ya me di cuenta. Sentía que algo iba mal. Pero nunca hablaron de ello. ¿Es esa la razón por la que no recuerdo ese verano? Tá, vamos pegar uma paz. Uma pá? Mas entende. Beleza, mais um item.
É, tá escrito mistério aqui, mas não dá pra interagir. Basicamente, ela é um adolescente da cidade grande, né? Que vai pra roça e não se adapta de forma alguma. E ela parece que os pais dela se separou, né? Pelo que parece, e ela ficou com a avó. Espera, tira. Muito bem. Bora. Bora. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar esse jogo. É um jogo bem interativo. Então, é bem daorinha, bem da hora. Ele é bem, bem interpretativo também nas suas narrativas. Então, e ele tem uma base aí de bastante textos, então tem que ficar ligadinho nos textos aí para entender um pouco mais da história do jogo. Mas em si é um jogo bem, bem da hora, bem assim, relaxante, assim dizer, né? E tem uma narrativa até boa. Bom, então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma forcinha para nós. E lembrando aí, eu sempre deixo nas descrições todas as informações do estúdio, da desenvolvedora, para quem quiser mais informações aí. Temos aí a nossa comunidade no YouTube, então é só dar uma olhadinha lá para dar uma conferida. Então, é isso aí, galerinha. Kotoro Hitokiri, Seneki. Falou, até mais e sayonara.
nos fuimos de la casa, caminamos juntas. Menudo trayecto fue. Nora me habló de su vida, de sus viajes. Siempre hubo algo en ella que pertenecía a otro lugar. Me gustaba. Ahora lo puedo decir. Quería a esa mujer. Tan inteligente, tan encantadora. Y sí, a veces había tristeza en su mirada. Solía decirme que me parecía a Nora cuando soñaba despierta. Odiaba eso, por supuesto. No le gustaba a su madre ni nunca me explicó el motivo.